looking like we're getting something started today. Cause our body no play. Tell them girl levels to the glow. Murder on the dance floor, how you moving it, babe? I'm taking the bait. Woo. I just wanna dance with you all night, yeah. Me no care what happened tomorrow. Girl, you got me caught in the moment. Feeling like I knew you all my life, oh. I can take my eyes off you, baby. When you pull me close to the body, get the party started now, now, now. Girl, you such a good find. You deserve a good time. Let me hold you down. Olá a todos e sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje vocês estiverem a ver aí as paisagens, porque eu saí e vim aqui fazer umas comprinhas ao Aldi, que já está aqui as comprinhas, que depois quando chegar a casa eu mostro tudo a vocês. Ainda vou ter de passar pelo continente, comprar algumas coisinhas que estão mesmo realmente também em falta novamente, e que é tipo um haul de compras, não é, que eu vou fazer, e depois eu vou mostrar tudo a vocês quando chegar a casa. Trouxe aqui umas coisinhas muito giras e que quero experimentar, e também outra coisa também que penso que vai ser útil. Também, quando chegar a casa eu mostro tudo, e também tenho que passar pela agriloja, mas já estou a correr contra o tempo, porque já são quase 8 da noite. Vou agora lá e tenho que ir ao Maxmat também, portanto vou experimentar a ver se eu consigo me orientar então, para ver se consigo fazer essas coisas todas ainda hoje. Caso não, virei amanhã então fazer isso. Se vocês gostam deste tipo de vídeo, já sabem, para me ajudarem, não se esqueçam de deixar o vosso gosto e subscrever aqui abaixo no botão vermelho. Às pessoas que já fizeram, meu muito obrigada por estarem aqui, e agora vamos lá então para o vlog. Está-me o sol a bater aqui, amores, bem na cara. Bora para o blog. Amores, é de noite por aqui, são 9 horas. Só agora que eu me consegui despachar, porque eu hoje saí mais tarde de casa. Eram já quase 7 horas quando eu saí de casa, então ficou mais difícil de eu poder fazer as compras. Já fui a tantos lados, já fui ao Maxmat, já fui ao Agriloja, já fui também... já nem sei, ao Aldi, então isto tem sido aqui complicado. Depois, não há metade das coisas no continente, a Coca-Cola só tem assim, não tem pacote de 4, então, olha, hoje está difícil aqui, mas depois quando chegar a casa eu já mostro tudo a vocês, porque não vou conseguir agora falar muito, vou só ajeitar isto, opa! Pôr aqui tudo dentro dos sacos e depois já faço o videozinho das comprinhas para vocês. Só vim dar-vos aqui um oi e para saberem que eu estou viva. Só não deu para gravar muito, mas de resto está tudo bem. Prontos, então vou aqui guardar tudo o que tenho das coisinhas que comprei. E já voltamos a falar, amores. People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel. Novo dia por aqui, trago a vocês aqui então realmente as comprinhas que eu queria trazer para vocês. Por conta, eu já cheguei bem tarde, foi bem atarefado o meu dia e saí tarde de casa. Entretanto, depois fui a vários lados, que isto é um haul de compras de supermercado, de vários itens essenciais que eu estava a necessitar aqui para casa. E acabo depois, eu já cheguei bem tarde e já não consegui mostrar as comprinhas. Então aqui estou eu para vos mostrar todas as comprinhas do haul de compras que eu fiz de supermercados e também de outros supermercados que eu fui ao continente. Fui ao Aldi, ao Maxmat e à Agriloja. Então eu fui lá à Agriloja e comprei individualmente uma pipeta da Frontline Combo Spot on Cães.
De cães, as pipetas variam de quilos para quilos. Esta é de 20 a 40 quilos. Como ele é um cão de porte forte e também de quilos mais elevados, então isto pode eliminar as pulgas, carraças e piolhos mordedoras. Pronto. E previne a contaminação do ambiente dos animais por ovos e larvas de pulgas. E é isso, amores. Está aqui esta pipetazinha. Trago aqui assim, mais ou menos, para vocês verem como é que ela é. Ela custou-me 6,99€, porque é apenas individual. E pronto. Vamos ver se é recomendável até 2025. E a durabilidade é alguma, portanto, dura para aí um mês ou dois, acho eu. Eu por acaso não tenho a certeza absoluta, mas esta é a pipeta, ela vem assim, depois nós eliminamos, já a colocamos, obviamente que sim. Ela vem em gotas, aplicamos assim, é esta embalagenzinha, aplicamos, portanto, no cachaço do animal, entre o lombo, e se tiver alguma coisinha, acaba por ser morto, obviamente, e eliminado. Portanto, esta foi uma das finalidades que eu fui à abri-loja. Assim, à abri-loja. Depois, passei no Maxmat porque o meu armário ali, de onde eu costumo guardar o lixo e o caixote do lixo e assim, tinha ali uma pecinha que estava solta. E isto são armários mais velhotes, como já podem imaginar, e então eu tive que ir à procura de uma pecinha que, por finalidade, não sei se vocês vão conseguir perceber, mas eu vou deixar o clipe a passar, porque eu gravei um bocadinho para vocês verem como é que é, a pecinha em si. Ela custou-me, a pecinha é um feixe magnético, custou-me 4,69€ no Maxmat. E agora vou mostrar aqui a vocês assim mais de perto. Ela é esta pecinha assim, estão a ver? Fica colocado no armário e a porta do armário fecha e abre e faz aquele magnético. Isto fica na porta e estão a ver? Sempre que a porta fecha, ela puxa a porta. Pronto. E ele estava mesmo com a precisar porque estava completamente partido e não havia necessidade. E eu trouxe e veio duas. Portanto, já vos disse também o preço, que foi a 4,69€. Depois andei lá a ver também, porque o meu piaçaba, que é assim que se diz, que eu dizia piaçá, mas não, é piaçaba. Eu não sei como é que se diz, mas acho que é. Não sei se diz correto piaçá, mas pronto. Eu trouxe a recarga do piaçaba. Isto custou-me 2,79€. É esta recargazinha. Desta vez eu trouxe uma preta, porque a minha outra branca já não está em bom estado, então eu vou retirar. Porque a minha é removível, ou seja, ela é de rosca. Dá para tirar, ter o cabezinho, não é? E dá para desenroscar e encaixar. Portanto, havia aqui solta, eu trouxe aqui a minha piaçabazinha nova para recolocar. E trouxe preta. Havia a branca, mas eu trouxe uma preta. Portanto, trouxe a preta para poder encaixar. Para ser diferente, porque eu tenho uma branca agora atualmente, mas eu vou usar a pretinha. E ao largo do tempo eu vou querer mudar até o baldinho, porque eu até tenho um novo que é de mármore, é muito giro e que eu trouxe de outras casas, até inclusive, mas não sei onde coloquei. E deve estar nas minhas coisas que eu tenho lá para as coisas do meu pai, que eu levei para lá, então deve estar por lá. E contudo, gastei no Maxmat 6,88€. Foi o que eu gastei nestas duas pecinhas. Comprinhas do Aldi. Porque passei pelo Aldi por uma finalidade, porque eu estive a ver os folhetos e houve ali coisinhas que me interessaram, sobretudo, e quero mesmo muito vos mostrar o que comprei. Tenho aqui, finalmente eu consegui comprar desta marca Unimate o gel WC com lexívia de 3 em 1 de higiene extra branqueia e limpa com bicarbonato de sódio e é de brancura extra. É este produtinho do Aldi que parece-me que é muito visto por cá no canal do YouTube, muitas colegas falam sobre e eu ainda não tinha comprado e não tinha tido a experiência com ele. Portanto, quero ter a adaptação da experiência com ele. Ele é de frescura a pinho, ele contém lexívia e bicarbonato de sódio. Diz que serve para
frescura de pinha limpa, a Susanita elimina as sujidades mais resistentes graças ao bicarbonato de sódio e à sua ação permite obter uma brancura e uma higiene perfeita dos seus sanitários. Portanto, vou experimentar. Eu já andei aqui a cheirar e confesso que já gosto, só pelo cheirinho e pela composição em si do produto. Agora vamos testar para depois eu depois falar a vocês nos terminados. Eu tinha aqui o papelinho do Continente que está aqui. Eu quero mostrar. Antes de tudo, eu quero dizer também que normalmente é uma dica, não é? Porque podem apontar no telemóvel a listinha de tudo aquilo que antes de sair de casa vocês podem fazer a listinha de todas as coisinhas realmente que estão mesmo a precisar em casa, porque depois sempre vêm coisinhas extras que se nós não levarmos essa listinha acabamos por trazer tudo e mais alguma coisa e acabamos por nos esquecer de metade. Então, eu desta vez não apontei no telemóvel, mas sim num papelinho e levo sempre a minha listinha comigo. Ora, do Aldi, esta lexívia delicada custou apenas 1,19€ e acho que vai valer super mega a pena e vai ser quase um dos meus favoritos que eu depois irei falar a vocês, porque já só do cheirinho eu já gostei. Portanto, agora o importante é saber realmente se ele é eficaz. Não, não foi o Maria 19, foi, isto foi outra lexívia que eu comprei, foi um Maria 39, assim é que é, o Maria 39. Da lexívia que eu estava a falar, que é a lexívia delicada de 2 litros, que é esta aqui do Aldi, esta da marca Tandil, ela custou sim um Maria 19, esta aqui. Ela é de 2 litros, é para roupa delicada e de cor, com oxigênio ativo. Dá para lavar à mão e também à máquina. E é isso, vou testar. Diluir, se for manual, 100 ml em 10 litros de água e deixar a roupa de molho durante uma hora, pelo menos. Depois enxaguar e na máquina deitar cerca de 100 ml no compartimento do detergente após a saída do detergente. Portanto, para nódoas mais difíceis, aplicar diretamente na roupa já úmida e deixar atuar durante cerca de 15 minutos e proceder à lavagem. É da marca Tandil. Eu não sei se é muito eficaz ou não, se já usaram ou não, digam-me aqui em baixo nos comentários. Eu vou usar agora pela primeira vez a marca da Tandil do Aldi. Ainda assim, comprei os mini tomatinhos Xuxa, que é estes que eu gosto muito, são os meus favoritos de sempre, que são os tomates cherry, não é? Para as saladas, que eles são bem docinhos, muito bons. Cheguei a comprá-los por 99 cêntimos. Em que agora custou-me 1,25€. Leite mimosa estava em promoção lá. Eu trouxe 2 embalagens deste leite sem lactose, meio gordo. Em que os dois me custaram 2,14€. Depois eu trouxe uma coisa que foi o que me lavou, que é sem dúvida o que mais me interessou lá no Aldi, à parte destes produtinhos que eu trouxe também, que foi a câmara Full HD. Portanto, ela estava com preço de R$19,99, uma câmara Full HD, e é uma câmara de GoPro, uma espécie de câmara GoPro, estão a ver aí, e ela parece-me ser muito boa, vamos ver. Ela vem embalada com plástico. Ela veio super embalada com plástico, era até dia 16 de agosto e eu acabei por ir, porque foi ontem, não é? Neste caso vocês já vão ver mais à frente, uns dias depois, e ela é uma câmara Full HD com acessórios e caixa de proteção. E tem várias finalidades aqui, tem o Wi-Fi, o Wi-Fi, tem waterproof, que é à prova d'água, tem um visor 2 LSD visor, de resolução de 12 megapixels de capturação de fotografia, não é? Depois é uma resolução de 1080p de 30 fps e é uma resolução de vídeo de 1080p de 30 fps. Pronto, já repeti. E tem bateria, a lente é de 140 graus, 17 acessórios incluídos. Portanto, estes são todos os acessórios que traz a GoPro. Ela é muito, muito fixe. Eu depois
Se vocês quiserem que eu faça o unboxing dela, eu posso fazer, mas quero-vos mostrar só assim, de relance, um bocadinho de tudo aquilo que realmente traz. Eu espero mesmo que ela seja eficaz, porque me vai dar um jeitão para quando for sair à rua. Ela é à prova d'água, dá para tirar fotografias debaixo d'água, dá para gravar debaixo d'água, o que é muito bom. Eu vou mostrar já assim, de relance. Ela é bastante completa, traz aqui um pequeno manual também. Este manual de os manuaizinhos são português, inglês e espanhol, portanto são úteis para quem tem dificuldade em querer aprender como se trabalha com ela. Tem ali a opção de ler o manual. E ops, já caiu aqui, foi a pegazinha dela. Portanto, ela traz aqui vários acessórios, vários mesmo. Isto está aqui dentro é acessórios. Isto também é um acessório. Olhem, conseguem ver? Ela é bem, bem, bem completa. Portanto, se vocês quiserem que eu faça o unboxing, a maquinita está aqui, como podem ver. Se vocês querem que eu faça o unboxing tão completo, digam-me aqui nos comentários que eu trago um vídeo, provavelmente a falar sobre a maquinazinha e a testar a máquina, não é? Vamos ver. Eu tenho que comprar ainda um cartão USB, que ela necessita de um cartão USB, para depois passar os clipes automaticamente para o computador. Portanto, gostei bastante do preço, achei demasiado barato até para a qualidade. Não sei se realmente vai fazer jus e promete realmente aquilo que está a prometer aqui, mas é uma questão de experimentar por R$19,99. Acho que vale mega a pena experimentar, porque não é um dinheirão. É claro que existe as de 4K, existe de todas melhores qualidades, mas para começar eu acho que esta já adiantaria alguns serviços e também uma melhoria aqui para o canal em certas ocasiões de passeios ou viagens que eu faça. Fica aqui já a suposição, caso vocês queiram que eu faça, digam-me. Contudo, no Aldi eu gastei, com tudo isto, 25,96€. Agora vamos passar aqui para as comprinhas do continente, que eu tenho aqui algumas comprinhas, também foram necessárias, em que eu comprei os donuts, custou 2,99€, são estes donuts de chocolate, são aqueles miminhos, não é? E aqueles docinhos que de vez em quando sabe muito bem comer, inclusive eu já comi um. Depois eu trouxe também refrigerantes de Coca-Cola, trouxe, cada uma custou-me 2€. E estas são de 1,75 litro. Portanto, não havia meias mais pequenas das Coca-Colas. Eu tive que trazer a embalagem de dois, porque já não havia pequenas. É estranho, é, mas não havia. Ainda assim, trouxe néctares de multifrutos. Então, o que é que eu trouxe aqui? Maracujá, multifrutos. Sim, trouxe aqui do Multifrutos. Multifrutos, que é o quê? Que é estas? Que são. Já estava no frigorífico, por isso é que está assim meio molhado. Ela é um néctar de multifrutos clássico, de menos 40% de açúcar e é de ananás, pêssego e manga e laranja. Pêssego, ananás, uva e laranja. É, então, aqui está a refletir, não é? Mas pronto. Trouxe estes três, que custou 1,19€. Trouxe também os de maracujá, manga e maçã, que são 6 por 1,87€, que são estes sempre que eu normalmente trago. Depois trouxe um destes grandinhos, que é da mesma dos pequeninos, que é de maracujá, maçã e manga. Este assim de 1 litro, custou 99 cêntimos. Depois trouxe para limpeza do lar, papel higiênico. Eu trouxe aqui um rolinho de papel higiênico da parte do continente. Este é de 3 folhas, é bem grosso e pesado e traz 12 por quase 24. É 12, mas ele traz 12. Diz ali 24, mas eu não percebi. Em que o papel higiênico me custou 7,79€. Bloco sanitário de marinho de 3 unidades, 1,29€. Trouxe da marca Continente. Para experimentar esta marca mais barata e eu tentei abrir aqui um bocadinho para cheirar e dá cá assim um aromazinho também e é azul. Traz
três recargas, uma lá dentro e outras duas para colocar quando terminar a que está lá dentro. Eu disse o preço, não disse 1,29€. Depois trouxe sacos de congelação de zip de 1 litro de 20 unidades, 1,29€ também. São estes sacozinhos assim do Continente que tem um zíperzinho a vermelho para congelar, porque é sempre necessário. Os meus são reutilizáveis, mas não havia também. Eu acabo sempre por reutilizar e lavá-los e tudo. Mas já estava a precisar assim de uns mais pequeninos que dá para escrever aqui também o que leva dentro do saco. Ele é de fecho assim, de abertura fácil e de fecho fácil também. Portanto, gosto muito destes saquinhos assim e acho que são muito úteis. Depois, o que é que eu trouxe mais? Eu trouxe também o amaciador, que é o da Vernel Aromático das Maldivas, de 95 unidades. E poupei 5,30€ e comprei por 4,69€. É muito bom e estou a gostar bastante da experiência com ele nas Maldivas. Deixa-se sobretudo o cheirinho pela roupa, depois de lavar, é mesmo muito bom, a sério. E olha, recomendo vivamente, portanto, estava um preço muito bom. E comprei para 95 lavagens. Detalhe, o que é que eu comprei? Comprei bifanas de porco, comprei aqui umas bifaninhas de porco, estas assim familiares, que custou 4,93€, que dá para congelar e para vários dias. Nós somos só duas pessoas. Depois ainda trouxe costeletas do cachaço, que foi 2,63€, uma embalagenzinha de costeletas. Queijo Flamengo em barra Terra Nostra, 1,95€, e fiambre, 2,18€, é sempre o que eu trago de frios para sangues. E depois, do que eu prefiro ir comprando ao longo da semana, do que ter muito e depois ir se estragando ou tomar alguns cheios. A finalidade também de ir ao Continente foi comprar batata doce, que me custou 2,99€. Eu trouxe aqui as batatas doces. Trouxe apenas três, duas delas são bem grandinhas e outra mais médiazinha, porque eu vou utilizá-las para uma receitinha que vou fazer ainda hoje e que vou trazer aqui também para o canal para vocês. E é mais saudável usar a batata doce. Depois de legumes, já disse, tomate. Trouxe também uns tomates, 2,11€. Eu trouxe aqui 2, 3, 4, 5, 6 tomates, um deles já foi utilizado, 6 tomatinhos, eles são bem vermelhos, eu gosto deles assim bem vermelhinhos, para a salada, e já disse o valor. Trouxe também coentros, porque é para a receitinha que eu vou também fazer hoje, que custou 99 cêntimos, e trouxe também cenouras, um pacotinho de cenouras, destas assim do Continente, de embalagem de 1 kg, de 1,22€. Trouxe também pão de Rio Maior. Vocês sabem que eu gosto de consumir esse pão aqui. Ele é fatiado e ele custou 2,44€. Este pãozinho fatiado de Rio Maior. E para terminar não. Foi pão de forma com côdea de 1,27€. Porque o marido adora para levar para o trabalho e gosta de pão rico, eu não preciso tanto. E depois trouxe também um frango assado de embalagem com molho, 5,69€, já se comeu também alguma parte e sobrou aqui. Como veem, somos dois e sobra frango. Portanto, para terminar, eu trouxe aqui três panos de cozinha lisos de 1,50€. Que eu gostei muito dos paninhos e até das cores. São bem simples os paninhos. Até vou aqui abrir um, porque ele é da marca Casa. Eu gostei mesmo muito deles. São pequeninos e práticos. E dá para recolocar também na parede, se caso eu queira. Olhem, como podem ver, eles são assim, bem ligeirinhos. E são da marca Casa, lá, que o Continente costuma ter. Vou lavá-los para tirar esta gomazinha e acho que vão ser bem úteis para também colocar
nos sítios que a gente mais gosta. Traz assim um laranjinha com os pontos em azul. Depois traz outro assim azulzinho Maldivas, né? Aquele azul das águas Maldivas, que maravilha. Com o pesponto amarelo, é outro paninho assim, também é muito bom, acho que é bem essencial. E depois traz o amarelinho também com o pesponto laranja, não é? É o pespontozinho laranja, portanto são muito bons. Gostei do tamanho dele, sobretudo, razoável, e acho que vai dar aqui um jeitão também para renovar os meus panos de cozinha, que estou a necessitar de panos novos. E é isso. Já que é destralho, vamos destralhar tudo o que é velho e repor tudo novo. Com consciência, óbvio. Com estas compras todas, eu gastei um subtotal de 56 euros. Mas eu acabei por fazer o desconto que eu lá tinha, que ainda era 5 euros, acabou por ficar por 51 euros as compras. Portanto, estas são as comprinhas, o haul de compras que eu fiz em vários sítios, sobretudo Continente, vou repetir novamente, Agriloja, Maxmat e também o Aldi. E contudo, eu espero mesmo muito que vocês tenham gostado destas comprinhas e de apreciar aqui também tudo aquilo que eu comprei. Expliquem-me aqui nos comentários se vocês querem o unboxing da máquina e se gostaram ou não das comprinhas ou de alguns produtos de limpeza que eu também comprei. Eu espero mesmo muito que tenham gostado. Um beijinho enorme e até ao próximo vídeo. Beijinhos.